YouTube aqui que ele faz assim, é, caixa de... E hoje eu tô jogando o jogo da Luna Castor. Né? É super legal. Aí eu tô lá pra cá a pedra. Tem a pedra prateada, preta, branca, vermelha, amarela, azul, rosa, verde, roxo, laranja, aqua, lilás. Eu acho que é azul. É. Eu vou escolher a rosa. Né? E também já vai deixando uma mãozinha pra cá, outra mãozinha pra lá. Deixa eu ver pra cá, vocês vão querer. Eu tô zero coisinha. Eu tô com zero mãozinha. Mas o rapaz escondeu o jogo. Ó, tem três pessoas por 500. Você pode desbloquear dois. Você ficou azul. Eu não vou fazer a porta. Pelo azul. De nada. Agora pegou, né? Eu vou me criar. Eu sou dessa cor. E meu cabelinho. Então já vai deixar uma mãozinha pra cá, outra mãozinha pra lá. Cachorro de Pekashis Likers. Já vai escrevendo aqui embaixo do Pekashis canal. E eu vou escolher este cabelinho. E agora do meu cabelo vai ser esta cor que é do meu real. Minha sobrancelha já é essa. Meu olho vai ser essa ainda. E a cor é essa. Meu nariz é. Eu vou deixar assim. Assim. Eu acho, vou deixar assim. E eu vou deixar essa boca. Assim. Assim, eu vou deixar assim. E eu vou colocar uma roupinha. Que roupa eu escolho? Eu vou escolher. Eu vou criar minha roupa, que vai ser essa rosinha. Tem um vestidinho. Ó, eu acho que eu vou colocar esse vestidinho rosa. E o meu símbolo. Um símbolo rosa. Ai, não, tem esse também. Não, vou botar o unicórnio, né? Unicórnio. E vou colocar... Tem casaco? Tem casaco. Ô, galera, eu acho que eu vou trocar. Vou botar aquela blusinha. Essa blusa mesmo. E vou vir já pros casacos. E eu vou colocar... Um casaquinho, né? Um casaquinho assim. Branco. Branco? Preto? Não. Eu acho que roxo. Amarelo. Vou deixar assim. E vou colocar uma short ou uma calça, né? Que eu tenho que usar. Eu vou botar esse short azul, né? Vou usar o de cores. Um sapato. Galerinha, que lindo esse sapato. É tão assim. Olha que lindinho ficou. E eu quero um bonézinho. Ou uma coroa. Uma coroa. E também eu quero um óculos. Uma blusa rosa. Ficou da hora. Eu não uso óculos, mas eu vou botar. Um brinco de coração. Vou botar. Nossa, eu tô super estranha. Não vou botar isso. Luva. Eu posso. Será que essa luva rosa? Eu vou botar. Eu tô. Olha meu personagem, galerinha. Meu nome, né? Tem que botar aqui, se você pegar deitando ela. Assim que escreve o nome do canal.
Eu sempre gostei. Aí eu vou criar depois, eu acho. Agora eu vou jogar um joguinho. Eu vou jogar o Terra do Fogo, que é chão é lava, aqui na Lucas Tu. Olha que legal. Eu vou trocar meu personagem. Olha, galerinha. Aff, 10. 10 reais. Não tem nem moeda. É 10 moedinhas. 10 mil, eu sei. Eu vou de aventureira vermelha, só porque é corrida aventura. É de corrida. Vazio. Baixar desafiados. Tem várias pessoas jogando. Eu acho que é robôs. Então, galerinha, eu vou começar. Toca um pouco de avião. Olha, galerinha, minha tática. Pau. Ah-oh. Morri. Demorei. Demorei. Olha, galerinha, muito mais fácil você fazer isso. Fica na beiradinha. Eu já instalei, né? E eu tinha 10 mil moedinhas em todos os pacotes. Esse tem que ser rápido. Rápido. Aqui tem que esperar mais. Vai. Com fé. Aqui você pula. Pega o baúzinho. Pula aqui. Espera. Pula aqui. Espera. Vou ficar em terceiro. Cheguei em terceiro lugar. Tá pagando a galerinha. Galerinha, voltei. Fase 2. Cuidado com o dragão. Nossa, isso é super difícil e super legal. 3, 2, 1. Valendo. Já. Ó, essa é só você vir aqui. E pula isso. Pula isso. Eu sei. Eu sou craque nesse mapa. Olha, galerinha. Eu vou subir, subir. Olha, galerinha, que da hora. Então, galerinha do YouTube, vai estar a parte 2, então. Quando eu chegar em primeiro, eu vou dizer tchau, tchau. Ó. Ó. Então, galerinha do YouTube, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Valeu. Papagão. Valeu. Pikachu. Fui.